uma criança, criança de 12 anos, 12 anos, foi flagrado pela PM tentando arrombar carros aqui em Três Lagoas. E na casa dessa criança, a Força Tática, adivinha, localizou um monte de objetos furtados. Foi chamada no início da noite de sexta-feira para comparecer na Avenida Advogado Rosário Congro, no bairro Jardim Primaveril, próximo à área central. No local estava havendo uma festa de aniversário em um clube e populares teriam visto uma dupla tentando furtar aparelhos de som de um veículo. Eles estavam forçando a porta para tentar arrombar o carro. A Polícia Militar compareceu rápido no local. A Força Tática conseguiu localizar um homem de 19 anos e uma criança de 12 anos participando do furto. O menor de 12 anos confessou que ele e o maior estariam realizando furtos a semana toda e que na casa dele, no bairro Santa Rita, havia vários produtos furtados. A Polícia Militar foi até o local e na residência do menor foi encontrado câmeras fotográficas, aparelhos celulares, dois copos da marca Stanley, cada um avaliado em R$300, uma viola de 12 cordas avaliada em R$1.500, além de outros objetos furtados. O maior, de 19 anos, confessou aos policiais que teria furtado uma moto Honda Biz e indicou um terreno baldio aonde teria escondido o veículo. Os policiais da Força Tática foram até o terreno baldio e conseguiram localizar a motocicleta. O homem, de 19 anos, confessou a prática do crime e foi preso em flagrante, levado para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi autuado em flagrante pelo crime de furto, tentativa de furto e também por corrupção de menor. Já o menor de 12 anos foi liberado após prestar depoimento e a presença dos pais que acompanharam o depoimento. O conselho tutelar foi chamado e, conforme determinação do ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o menor foi liberado e o caso segue pela vara da infância e juventude. Crimes como esse são rotineiros em Três Lagoas e a Polícia Militar informa que o telefone 190 está à disposição daqueles que desejam denunciar caso observem algo de irregular.